Boa noite, pessoal. Consegue me ouvir? Por favor, dê um feedback aí nos comments, tá bom? Hello. Hi. Good evening. Pessoal, sejam bem-vindos, né? Para mais uma aula. Eu gostaria de agradecer pela participação de vocês e eu espero que a gente possa aprender um bocado hoje. Eu soube anteontem, numa reunião, que eu tenho como colocar a lista de exercício aqui no canal. Eu tenho uma lista de exercícios, mas eu vou deixar no Google Classroom e aí eu aviso nos grupos, tá bom? Ainda hoje eu vou estar postando essa atividade e assim que terminar a aula eu já faço isso e vocês já com certeza vão saber o que fazer direitinho, porque a atividade é relativamente simples e vocês vão praticar um pouco daquilo que a gente vem estudando, que são os grupos nominais. Bom, vamos começar, né? Bom, a nossa aula de hoje é uma continuação daquilo que a gente iniciou na última terça-feira. A gente falou sobre técnicas, estratégias de leitura. Na verdade, dentro desse assunto, a gente começou a falar sobre grupos nominais. Tá bom? Deixa eu ver aqui, em relação ao compartilhamento da. Bom, deixa eu ver o que está acontecendo. Eu acho que não está aparecendo para vocês ainda a tela inicial, né? Eu estou com o computador aqui ao lado e estou tentando verificar isso antes que a gente tenha problemas como o que a gente teve logo no iníciozinho do curso, né? Deixa eu ver aqui, tá? Ok. Já descobri qual é o probleminha. Então, a gente vai para cá. Agora sim, eu acho que está tudo ok. Bem, como eu estava dizendo, a gente vai continuar estudando esse assunto, são os grupos nominais. E já apareceu aí para vocês na tela, né? A tela cheia. E vejam o que a gente colocou aqui: grupos nominais, continue. Ou seja, grupos nominais, continua, né? A gente fala em português. Continuação, tá? Então, vejam, eu coloquei aqui, ó, for today's class, que seria, o que que nós temos para a aula de hoje? Nós temos uma breve revisão da aula passada, certo? Vamos estudar hoje os grupos nominais. Aqui diz, ó, no contexto de news headlines, que seriam as manchetes de notícias, tá bom?
Nós temos os determinantes, que são um grupo formado por vários elementos gramaticais dentro deles, e que fazem parte desse grupo nominal maior. A gente vai relembrar quais são os elementos formadores dos grupos nominais, mas a gente vai dar uma ênfase especial aos determinantes hoje, porque são vários itens, né? E são várias classes gramaticais, e eu não gostaria que a gente tivesse atropelasse, né? Fosse atropelando tudo. Então, tudo tem o seu tempo. Eu pretendo continuar com esse assunto na próxima aula, só que com modificadores, corrigindo a listinha de exercícios de hoje. Vou deixar com vocês. E deixando também atividade com textos, tá? Com pelo menos uns três textos para vocês praticarem em múltipla escolha. A gente tem, além dos determinantes, além disso, né, dos determinantes, as classes gramaticais, eu pretendo trabalhar também com esses grupos nominais em vários gêneros textuais, né? Tirinhas, em frases de gente famosa, enfim, alguns gêneros textuais diferentes para a gente poder deixar a aula um pouco mais dinâmica, né? Afinal de contas, uma hora não é pouco tempo, gente. Enfim, nós temos aqui a palavra review, que significa revisão. Acho que vocês devem ter visto essa palavra de uma forma diferente, como revision, Revision, Revision. E aí a gente tem a diferença no inglês britânico e aqui você tem o inglês americano, tá bom? Mas vamos lá para a revisão. Vejam bem, nós temos aqui grupo nominal e, em português, noun group. Quais são as características dos grupos nominais? Uma das características que a gente viu é que o grupo nominal, ele tem, no mínimo, um elemento para se caracterizar como grupo nominal, que é o noun, que eu vou representar a partir de agora como N, que no português nós chamamos de substantivo. Vocês já perceberam que tudo que você diz, você fala em torno de alguém, de algo, de algum lugar, de alguma coisa? Então, esse alguma coisa, essa pessoa, esse lugar é o substantivo. Então, a gente precisa, pelo menos, do substantivo para a gente ter um grupo nominal. É estranho, né? Um grupo, mas como na matemática a gente fala um conjunto unitário, então, o grupo nominal como um elemento também é possível. Então, quando nós temos um grupo nominal formado já por dois elementos, três, quatro, cinco, quem viu a aula passada vai lembrar que a gente fez uma expansão, né, da palavra puppy, cachorrinho, e aí puppies no plural, two puppies, dois cachorrinhos, e aí a gente foi expandindo até que o grupo nominal ficou enorme. Então, o grupo nominal, ele tem como a palavra, como palavra-chave, a gente chama de head word, a palavra-cabeça, o substantivo, tá? Ah, uma outra característica do grupo nominal é que ele tem, ele é formado por determinante ou determinantes, modificador ou modificadores, mais o núcleo. E aqui a gente pode ter, depois do núcleo, uma extensão. E a gente vai ver ao longo da aula. A importância, né, uma das coisas que a gente, para as quais a gente chama atenção, né, no estudo do grupo nominal, é essa história da ordem das palavras, que as pessoas acham que no inglês eles acham, eles pensam invertido. Eu já falei sobre isso. Não, eles não pensam invertido. Eles têm uma construção que é uma ordenação diferente da nossa. Então, enquanto a gente diz grupo nominal, eles dizem nominal grupo. Mas a gente não lê isso aqui, nominal grupo, a gente lê grupo nominal. Então, a ordem, por ser diferente no português,
torna o assunto bastante relevante para nós na hora que a gente tem que fazer uma tradução correta para ter uma compreensão correta e, consequentemente, uma interpretação correta de um texto. Isso significa dizer que a tradução errada vai gerar um sentido também equivocado, certo? Outra função do grupo nominal é de ser. Como a gente diz que tudo que a gente diz acerca de um substantivo, então esse substantivo geralmente pode ser ou sujeito de uma frase ou objeto. E o grupo nominal funciona exatamente assim, ora como sujeito, ora como objeto. Bom? Então fica a dica, é importante então, né? O grupo nominal é super importante para a gente ler e compreender textos da forma correta. Acho que aqui, até aqui está tudo bem. Como eu estou com outro computador aqui do lado, então se vocês fizerem qualquer colocação, qualquer pergunta, eu vou estar vendo, tá? E se for o caso, eu volto para mim, para a gente conversar no tete a tete. De vez em quando posso alternar a tela, né, do PowerPoint e eu interagindo com vocês. Bom, vamos lá para os Nouns, noun groups and memes about quarantine. Ou seja, os grupos nominais e os memes sobre a quarentena. Gente, o que não faltou, não tem faltado nessa quarentena, são memes, né? Isso é mundial. Então, eu escolhi esse meme aqui, que é bem interessante, e a gente vai, usar aqui um lapisinho amarelo, na verdade, um marca-texto. E a gente vai ter aqui, olha só, what I look like waking up for my 8 a.m. Zoom conference call. Olha, como eu me pareço acordando para o quê? Para a minha 8 horas da manhã Zoom conferência e call que é chamada. Aí, preste atenção, se eu ler assim, ó, acordando, como eu me pareço, acordando para as 8 da manhã, Zoom, conferência, chamada, talvez, né, fique muito truncado, mas eu tenho que tentar, de alguma forma, fazer a construção correta. Então, a construção correta desse grupo nominal seria o modo como eu me pareço, acordando para a minha chamada de conferência no Zoom, né, via Zoom, às 8 da manhã. Então, eu me acordando para a minha, comecei com o determinante, a minha chamada de conferência via Zoom às 8 da manhã. Bom, o outro é esse aqui, gente, eu me lembrei quem estava na reunião anteontem para avaliação do projeto. Eu me senti desse jeito, gente, porque eu optei por ficar assim. Só áudio. Então, vejam. Zoom Meeting forma um grupo nominal, certo? E aqui, ó, eu tenho uma outra palavra que é um grupo nominal formado por um elemento apenas. Então, aqui seria eu nessa última reunião, que não foi uma reunião via Zoom, com apenas o áudio. E aqui, o Zoom Meeting, ou a reunião no Zoom com vídeo, tá bom? Então, olhem só como é que a gente lê aqui, ó. Reunião no Zoom. Chamada de conferência no Zoom. E, para terminar, olha aí. O Tom, da dupla Tom e Jerry, proposing. Ele está fazendo o quê? Ele está pedindo ela em casamento. Durante a quarentena é desse jeito, tá? Olha só. Proposing to your girl during quarantine. Ou seja, pedindo a mão da sua garota durante a quarentena. Sua garota durante a quarentena é um grupo nominal. Aqui é engraçado porque ficou bem parecido com o português, né? Pedindo a mão da sua garota durante a quarentena. Tá bom? Vamos lá, então. Isso aqui é um ditado popular. Practice makes perfect. E significa exatamente isso aí.
A prática faz o perfeito. Para nós, em língua portuguesa, a prática faz a perfeição. E fica como mensagem para vocês, né? A gente precisa praticar isso que a gente está aprendendo para poder ver como realmente funciona isso nos textos. Então, vamos agora para os grupos nominais. In news headlines. Ó, isso aqui é um grupo nominal, tá? Grupos nominais em chamadas ou manchetes de notícias. A palavra news com S sempre vai dizer respeito a notícias, tá bom, gente? Porque a gente conhece o adjetivo new e a gente sabe que é novo. Mas se pararem para pensar, a gente fala quais são as novas, né? What's the news? Então, vamos lá para as nossas headlines. Bom, eu trouxe essa headline aí da Economic Times, tá? E vocês vão ver que tem uma cena que não é muito agradável, né? Pessoas levando caixões. E aí a manchete diz assim: 97 dead, 2 survived in Pakistan plane crash, officials. Por que que eu destaquei essas palavras? Porque essas palavras são grupos nominais, tá bom? Então, o que que dá para a gente deduzir aqui? Eu não sei quantos souberam de um acidente de avião no Paquistão, no dia 22, pouco tempo depois que eles haviam saído da quarentena, né? E os voos comerciais estavam proibidos. Este voo, então, caiu com 99 pessoas. Uma vizinhança, assim, atingindo cerca de 25, se não me engano, casas por ali. Mas, enfim, olha o que ele diz aqui. 97 dead. 97 mortos, tá? Existem palavras como essa aqui, como rich, que é rico, poor, pobre, que não flexionam. Então, por quê? Porque, na verdade, eles representam uma categoria. Então, aqui seria assim, ó, 97 dead people. Tá faltando a palavra people aqui. Então, 97 pessoas mortas. Então, como é que a gente lê? 97 mortos. Porém, eu não destaquei aqui, porque, olha só, to survive, aqui é o verbo. Dois sobreviveram. Em quê? Como vocês leriam aqui? Pakistan plane crash. Dois pontos, subtítulo, officials. Então, eu tenho um grupo nominal aqui, lembram? A gente começa pela última palavra, já que eu não tenho aqui um determinante, não tenho um artigo, não tenho um possessivo. Então, eu tenho uma nacionalidade, aliás, um país, né? Porque a nacionalidade é paquistani. Então, Pakistan é país, um país. Então, a gente começa crash, como acidente, com um avião paquistanês. Officials seria autoridades. E aqui, como vocês sabem, é uma manchete, jornal, eles geralmente utilizam essa palavra autoridades para indicar que são as autoridades que afirmam ou passam para nós essas informações aí, tá bom? Na segunda gravura, você tem o mesmo acontecimento, porém, dessa vez, extraída da CBC, da CA, e você tem, então, como manchete, olha que interessante, se você procurar sobre esse assunto em inglês, você vai encontrar várias revistas online que vão falar exatamente Pakistan plane crash. Elas vão se repetir muito, Pakistan plane crash, então, acidente aéreo no Paquistão. E aí, qual o grupo nominal que foi destacado aqui? É que esse acidente
aéreo, ou um acidente com um avião no Paquistão, em crowded Karachi neighborhood, kills dozens. Aqui eu separei a preposição, né? Aqui eu deixei ela sem destaque, e o verbo. Por quê? Porque aqui eu tenho o seguinte, ó. Acidente aéreo no Paquistão em vizinhança lotada de gente, crowded, em Karachi, ou nas vizinhanças de Karachi, mata dúzias. Olha a palavra dozens, dúzias. É para dizer que foram várias pessoas, né? Pelo menos, deixa eu ver quantas dúzias. Sete dúzias, né? Mais ou menos. Um pouco mais, porque foram 99 mais. Sete, oito, nove dúzias. Mas esse dozens aqui não está se referindo literalmente a 12, 12, 12. Esse dozens significa que não foram, por exemplo, centenas, hundreds. Mas se você juntar várias dúzias, você vai chegar a um número perto de 100, ou metade, ou um pouco mais, porque quando você fala dozens, então são 12 várias vezes, tá bom? Opa, voltou? Voltou o áudio, está tudo ok, então? A gente pode continuar? Talvez eu coloque aqui um pouquinho. Tudo bem? Oh, good, ok, ok. Minha irmã aqui, ok. Ela está assistindo, né, para tentar me ajudar. Eu não sabia, e ela fica, faltou o áudio e tal. Tá vendo as coisas da live. Ok, gente, então vamos lá, vamos tentar colocar de novo a apresentação do Mohammad Zubair. Vou colocar aqui. Vamos lá, vamos tentar de novo. Tudo bem? Vejam se a imagem, de novo, não parou o áudio. Alguém pode me dizer se estão ouvindo alguma coisa?
Ok, certo. Então vamos lá. Eu acho que foi ótimo ter colocado esse computador aqui do meu lado, gente. Bom, então esse é o Mohamed Zubair, tá bom? E olhe para o rosto dele, gente. Claro que a gente vai, sabendo já, lembram do conhecimento acumulado, eu estou fazendo uma sériezinha bem curta, de 15, 20 minutos para cada assunto desses, logo do início, tá bom? Para postar aqui no canal, e aí eu aviso a vocês. Mas para quem viu logo no início o conhecimento acumulado, vai lembrar que a gente falou sobre o quanto é importante a gente conhecer sobre um determinado fato. Conhecendo agora sobre o acidente do Paquistão, o que vocês acham que Mohammad Zubair tem a ver com esse fato? Alguém pode responder? Eu estou olhando aqui no computador, então se alguém puder responder, eu agradeço. O que vocês acham que aconteceu com ele? Então, alguém ousa responder? Ah, um dos sobreviventes, Luiz Gustavo está dizendo que ele é um dos sobreviventes. Um daqueles dois, né? Jefferson está dizendo que deve ser algum parente de um falecido. Então, mas. Jefferson mudou de opinião, né? Sofreu um acidente. Isso. Vamos ver então, tá? O que eu quero que vocês façam é deem uma lida na headline abaixo, na manchete, e vocês vão me dizer então o que aconteceu a Muhammad. Olha lá. Lembra o que eu falei há pouco? Paxton Plane Crash. Lembram disso, né? Acidente aéreo no Paquistão. Lembra que eu falei daquele to survive? Eu disse era o verbo? Como é que eu sabia? Olha a palavra sobrevivente aqui. Survivor. Sabendo disso, vamos lá, alguém me diz como que você lê Paxton Plane Crash Survivor. A gente vai ter que ler de trás para frente, né? Então, como é que eu leria isso aqui? Se alguém puder digitar. Leva um tempinho para digitar, né? Sobrevivente. Ah, legal. Valeu, Jefferson. Isso mesmo. Sobrevivente do acidente aéreo no Paquistão. Exatamente. E aí, eu quero que alguém diga para mim. O subtítulo, o que é que significa esse subtítulo, gente? Isso, Lívia, certíssimo. E o subtítulo? E eu quero que observem que está entre aspas. O que seria This is the end of my life? Este é o fim da minha vida. E essas aqui são as palavras de Muhammad, entendeu? Estão entre aspas. No inglês, gente, a gente abre aspas simples para fazer para reproduzir, estou vendo aqui que vocês estão colocando, isso mesmo, esse é o fim da minha vida, literal, ele é um dos dois sobreviventes. E essas aspas simples indicam que estou reproduzindo a fala, né? Muito bem, vamos ver um vídeo, tá bom? Esse vídeo vai mostrar para vocês todo o texto que a gente vai ler daqui a pouquinho. Eu gostaria muito que vocês
Desculpa, eu saí, né? Gostaria muito que vocês fizessem o seguinte: dessem uma olhada. Eu quero que vocês deem uma olhada, prestem atenção, escutem, tá bom? Na verdade, o áudio, ele vai. O áudio, ele praticamente é um silêncio. Apenas Muhammad Zubair, que vai falar daqui a pouquinho, né, contando como foi a experiência dele, tá certo? Deixa eu sair daqui, colocar apenas a reprodução aqui, apenas sem que eu apareça. Vamos lá, então? Um pouquinho, gente, que eu acho que eu. Ok. Essa matéria foi feita pelo Telegraph, como apareceu no final, e óbvio que a fala do Mohammed não é inglês, né? Ele é paquistanês, eu não sei se lá eles falam árabe, teria que checar. Enfim, o texto está completamente transcrito aqui, ó. Vou pegar de novo o meu apontador, tá? Então, você tem aqui, ó. First funerals held for victims of Pakistan air crash that killed 97. Mourners attended the funerals of a family killed in the crash. Comentário? Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Ver aqui. Comentário. Ah, tá. Esse comentário de Erinaldo Cruz. Erinaldo, eu fui eu que fiz isso. Será que eu destaquei, gente? Deixa eu ver aqui. Alguém me diz como faz para sair daqui? Bom, eu não sei como sair. Alguém me diz? Luiz Gustavo, você que falou. Como que faz para tirar daqui?
Tá, deixa eu então fazer o seguinte, tá? Deixa eu parar. Então, deixa eu parar um pouquinho aqui. Tirar os banners. Eu não coloquei banner. Isso aqui é interessante, né? Bom, deixa eu fazer o seguinte, tá? Deixa eu sair, tirar. Pronto. Vamos colocar de novo. Vamos lá alternar para ver como fica agora. Poxa. Vamos lá em banner. Será que eu cliquei para. Gente, não tem nada aqui. Eu não coloquei nada como destaque. Nos banners, ele está ativado. Bom, deixa eu desativar então. Não tem. Opa, achei aqui, Reinaldo. Hi. Deve ter acontecido de eu ter tocado. Ok, Reinaldo. Agora foi, gente. Live tem dessas coisas, né? Eu não sou nenhuma youtuber, mas vamos lá. Agora já deu certo. Então vamos ver. Erinaldo é o culpado. Vamos ver então aqui na apresentação, tá? Então, como eu estava dizendo, vamos voltar a ler o texto, né? Eu acho que eu deveria fazer era Erinaldo entrar e ler o texto agora. Vamos lá. Ó, o texto vai dizer o seguinte. First funerals held for victims of Pakistan air crash that killed 97. Mourners attended the funerals of a family killed in the crash. Waqas Tariq was on board the Airbus A230 with his wife Nida and their two children. Officials say there were two survivors from the plane. Mohammed Zahir, plane crash survivor. After the plane caught fire and AF was my seat. When the plane caught fire, I unfastened my seatbelt and saw light. I came out of the plane, jumped nearly from 10 feet height. After that, the ambulance arrived and they took me to Jinnah Hospital. Emergency services and others combed through wreckage. No facilities on the ground were reported from the residential neighborhood where the aircraft crash landed, say officials. Bom, observem que tudo que está destacado são grupos nominais. Tá bom? E como então que a gente lê isso aqui, ó? Os primeiros funerais conduzidos, né, para as vítimas de acidente aéreo no Paquistão que matou 97. Então, você tem mourners, é uma pessoa que lamenta, no caso, os pranteadores attended, compareceram aos funerais de uma família morta em ou na batida, no choque, né? The crash. Waqas Tariq was on board. Então, ele estava a bordo, né, esse Waqas Tariq, the Airbus A230. Estava a bordo de quê? Da aeronave A230. With a preposição com quem? His wife Nida and their two children. Isso tudo é um grupo nominal, gente. Ele estava na aeronave
com sua esposa Nida e suas duas crianças. Nós não sabemos aqui, são dois filhos, né? Officials, autoridades, dizem que havia, there were two survivors from the plane. Ou seja, disseram que houve dois sobreviventes da aeronave. E aí entra a fala do Mohammed, não é Zair, né, gente? É Zubair, tá? E olha aqui, sobrevivente do acidente aéreo. Após a aeronave pegar fogo, e 8F era a minha cadeira, ele lembrou desse detalhe, né? Quando o avião pegou fogo. Caught fire, pegou fogo. Esse texto tá, essa parte dele tá toda no passado, né, gente? Eu tirei o meu cinto de segurança, my seatbelt, e vi luz, so light. I came out of the plane, saí do avião, jumped nearly from 10 feet high, pulei por aproximadamente, de uma altura de aproximadamente, aqui tem altura, de 10 pés, no pé não é, não são, acho que são 33 centímetros, 3 pés dá quase 1 metro. E aqui o que a altura seria mais ou menos de 4 metros. After the ambulance arrived, depois que a ambulância chegou, eles me levaram para o hospital de Inar. E aqui o final do texto vai dizer que os serviços de emergência e outros, dá a entender que são outros serviços, como do frio, gente, com o meu verbo pentear. Só que é como se fosse assim, vasculharam, como do frio, vasculharam toda aquela fuselagem, bagunça, wreckage, como se fosse uma bagunça, tá? No fatalities on the ground, sem fatalidades no chão, were reported from, foram relatados pela vizinhança residencial, né, que foi atingida. Where the aircraft crash landed, say officials. Essa parte aqui ficou meio truncada, sabe? É isso, Luiz Gustavo. Gostei. Destroços. Very good. Wreckage. Destroços. E eles usam wreckage quando realmente você tem muita coisa fora do lugar. E aí realmente falou bem a palavra destroços. Essa parte aqui ficou meio truncada. Where the aircraft crash landed. Porque crash é choque, batida. Aircraft é aeronave. Land é aterrissar. Mas diz que foi o local onde a batida, a aeronave pousou, né? Pousou na batida, conforme as autoridades. Ok? Então vejam que o que vai ficar entre os grupos nominais e outros grupos nominais são verbos ou preposições ou conjunções, certo? Porque esses elementos vão ligando uma construção à outra ou uma ideia à outra que geralmente vai se iniciar com um grupo nominal, nem que seja com um único elemento. Tudo bem por aqui? Bom, então, vamos lá. Eu amei a palavra dos troços. Thank you very much, Luiz Gustavo. Bom, aqui tem umas frases de um outro texto que eu tirei dele, né? Olha só como funciona nas falas de Muhammad Zubair. I was remembering my family, my relatives, my friends. Tem pessoas que relatam, né, que quando passam por uma situação extrema, elas lembram de quem? Da família, né? Então, e ele disse, eu lembrava da minha família, dos meus parentes, dos meus amigos. O piloto tentou aterrissar. Eu vi da janela a área, né, da cidade militar de Malir Kant, certo? E aí ele vai falar também, ó, my mother, sisters, brothers, relatives and friends' prayers were with me. Ou seja, ele coloca como as orações dos amigos, parentes, irmãos, irmãs, minha mãe estavam comigo, né? Ele é muçulmano, é como o Paquistão.
E ele diz, I am very thankful in this holy month of Ramadan that I got a new life. É o mês de Ramadã, lá no Paquistão, no mundo muçulmano, e ele diz, estou muito grato, very thankful, neste mês sagrado de Ramadã, porque eu tenho uma nova vida. Ok? Bom, então, como a gente disse anteriormente, né, os grupos nominais, eles têm elementos, são compostos por determinantes, modificadores e núcleos. Só que dentro de determinantes, você tem uma lista, modificadores, outra lista. E o núcleo, graças a Deus, é sempre substantivo. Essa é uma tabelinha que eu deixo aqui, ó. E a gente vai ver isso aqui rapidamente. Os determinantes hoje. Modificadores vão ficar para a próxima aula. Mas hoje ainda vou deixar a listinha para vocês já irem praticando, né? Que eu acho que é uma boa. E aí, quando chegar na aula que vem, vocês já vão estar craques aqui, ó. Né? Os modificadores também. Então, os determinantes, eles geralmente começam os grupos nominais. São o quê? Os artigos, os numerais, os pronomes indefinidos, os pronomes demonstrativos e os possessivos. Vamos ver cada um deles? Vamos começar, então, com a classe dos determinantes, iniciando e dizendo o que é que eles são. Bom, de forma bem simplificada, né? Tentei traduzir de forma bem legal para a gente entender o que são os grupos os determinantes. Aqui diz assim, ó, palavras que precedem um substantivo a fim de deixar claro a que ou quem o substantivo se refere. Então, quando eu digo o carro, a casa ou uma casa, você tem aí uma relação entre o determinante e o substantivo. E a gente sempre pergunta, né? O quê? Uma o quê? Meu o quê? Olha o complemento. Determinante é uma palavra que apresenta o substantivo. Só um minutinho aqui, água. E a palavra ou grupo de palavras que especifica, identifica ou quantifica o substantivo que vem em seguida é o que a gente chama de grupo, aliás, de determinante. Eu estou tão viciada em grupos nominais que agora, quando eu tenho que destrinchar, eu falo grupos nominais. Determinante, tá bom, gente? Vamos lá, então. Os artigos são determinantes, né? No, na língua inglesa, nós temos o artigo definido the, que vai significar ou a, os, as, vai depender do que vem o complemento. Por exemplo, the house, para nós, a casa. The boy, o menino. Mas se eu disser the houses, com S no final, aí você vai falar as casas. E the boys, os meninos. Ou seja, o artigo, ele não varia nem gênero, nem número, tá bom? Na língua inglesa. E cuidado com o indefinido, gente. O indefinido a ou an, depende da palavra, se vai começar com uma vogal, uma consoante, você vai usar um ou outro, só significa um ou uma. Pelo amor de Deus. Né? No português a gente fala um, uma, uns, umas. Não, no inglês não. O artigo indefinido ele é singular. Ele é um e uma. E como é que eu digo uns e umas? Aí a gente vai para os pronomes indefinidos. E aí a gente tem some, que vai aparecer lá na tabelinha, lá na frente. Vamos dar uma olhadinha aqui em Stupi, tá bom? Olha lá, psychiatric help, 5 cents. Como é que eu leio esse grupo nominal? Alguém se habilita? Facinho, gente. Psychiatric help. Psiquiátrico ajuda. Como é que eu leio isso aqui? Não é psiquiatra ajuda, porque psiquiatra seria psychiatrist. Bom? Eu tenho sempre aqui um delayzinho, né? E aí, eu tenho que dar um tempinho. Como que fica, gente? Psychiatric help. Yeah, very good, Luiz Gustavo. Ajuda psiquiátrica. E aqui vai dizer, yeah, that's great, Olivia. E aqui vai dizer assim, ó, the doctor is in. É, gente, ajuda psiquiátrica por 5 centavos, Jefferson. Pensa aí. Agora, olha a psiquiatra, tá qualificada? E aí vai dizer assim, ó, the doctor is in. Ou seja, a médica já está aqui, está dentro, está aguardando.
bom? E aí ela olha para o lado e fica desanimada. Por quê? Porque Snoopy também montou uma barraquinha e diz assim: Hug a warm puppy, 1 cent. O que é o verbo hug? Alguém sabe? Isso aqui é o imperativo, né? O verbo hug também é um substantivo. Se eu mandar para vocês um big hug, o que é que vocês vão entender? Pessoal, um hug bem abraço. Isso. Então, aqui, a proposta de Snoopy é abrace um cachorrinho fofo. Esse warm aqui é como se fosse assim, acolhedor. Então, abrace um cachorrinho quentinho, acolhedor. Por quanto? 1 centavo, gente. E agora ele diz: The puppy is in. O que eu quero mostrar para vocês aqui é o seguinte, ó. Que nessa, aqui em Snoopy, aqui você diz: The doctor is in. A médica está dentro. Aqui ele diz: Abrace um cachorrinho. Um cachorrinho, que é quem? É ele. Então, ele vai dizer the puppy is in. Ou seja, abraça um cachorrinho por 1 centavo e o puppy, o cachorrinho, está aqui dentro. Certo? Bom, os numerais, gente, os números, você tem, não sei até quanto vocês sabem contar, mas olha lá, 1, 2, 3, 4, 5. E aí você tem os teens, né? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E a gente vai 30, 40, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, até chegar ao 100. Os ordinais para nós, lembram que é aquela bolinha, né? Primeiro, segundo, terceiro. Eu acho assim, o pessoal acha difícil dizer, por exemplo, ó, 70º. Pra gente. 70, 70º. Aí, como é fácil aqui, eu digo que é 70º. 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 70. Ó. 70, 70, 80, 80. Troca só o Y por I, 80. E assim por diante. Tá bom? Então, o que caracteriza geralmente o número ordinal no inglês é o TH. Né? Mas os primeiros números aqui, ó, quando você fala primeiro, segundo, terceiro, first, second, third, você vai ter 1 ST, 2 ND, 3 RD. Isso vai acontecer com toda vez que você falar 33º, 33rd, 31º, 31st, e assim por diante. 32º, 32nd, tá bom? E aqui uma lista de pronomes indefinidos, né? Os indefinidos, eles também podem vir à frente de substantivos. Só alguns, vou falar, por exemplo, all, todo, ou todos. Esse que está aqui, aqui pode ser plural ou singular, né? Por exemplo, o dia todo, all day. Olha lá, day é substantivo, então all day, o dia todo. Aqui, both, né? Significa ambos. Então, ambas as criaturas, both the individuals, então, ambas criaturas, né? E jamais, por favor, dizer ambos os dois. Ambos já são dois. A única língua que eu saiba que fala ambos os dois é o italiano, que eles dizem ambidue, certo? Então, sem tempo, no time. Né? Um ou outro, either one or the other. Each, cada. Todo dia, every day. O dia todo, all day. Each day, cada dia. E assim por diante. Então, eu vou falar só desse aqui, porque eu lembrei de um aluno. Eu tinha um aluno no curso superior de informática. Uma faculdade particular, né, alguns anos atrás. E eu, quando eu estava explicando sobre os indefinidos, eu falei que several era vários. Isso aqui é um falso cognato, né, gente? Parece severo. Aí, quando eu falei que eram vários, aí eu falei, professora, então, às vezes eu estava baixando alguma coisa e aparecia, wait several minutes. E eu ficava me perguntando, o que danado é isso? Esperar minutos severos?
Não, espere, aguarde alguns segundos, ou vários segundos, tá bom? Ou vários minutos. E a gente vai ver aqui algumas frases de pessoas famosas, tá? Em que a gente vai circular os pronomes indefinidos, só para a gente ver na prática o que são os indefinidos. A primeira delas é o Abraham Lincoln, um dos presidentes mais respeitados dos Estados Unidos, e ele diz assim: aqueles que negam a liberdade a outros. Vixe, como ficou horroroso, gente. Pelo amor de Deus. Eu sou meio perfeccionista, tá? Então, vamos lá. Muita calma. Aqueles que negam liberdade a outros não a merecem para si mesmos. Então, se você nega a liberdade a outros, você não merece a liberdade. Uma frase de Steve Jobs. Ele diz assim: se você está trabalhando em alguma coisa, algo exciting, seria empolgante, que te empolga, que te deixa eufórico. Então, se você está trabalhando em algo assim, that you really care about, que realmente, com o que você realmente se importa, você não tem que ser empurrado. A visão empurra você. Né? Então, se você está trabalhando em algo. Essa aqui, eu não sei quantos sabem, já ouviram falar nela, Margaret Thatcher, chamada Dama de Ferro, foi primeira-ministra da Inglaterra, né? E ela diz assim, ó, em política, se você quer alguma coisa dita, peça a um homem, desculpa aí, homens, mas se você quer alguma coisa feita, peça a uma mulher. E ela era fogo, viu, gente? Na Guerra das Malvinas, ela foi na frente. Ela se dispôs, né, no navio daqueles, a morrer primeiro. Botou os filhos da rainha tudo para ir para o exército. Ela era firme nas suas convicções, né? E assim, era uma mulher admirável por seu tempo. A gente vê J.K. Rowling, né, dizendo o que é a vida, senão a little, pouquinho de risco. Então, a little também é um indefinido porque Gustavo, push é um falso cognato, tá? Olha aí como é bom a história do computador aqui, né, em paralelo. Push é um falso cognato. Push não é puxar, é empurrar. O verbo puxar é pull. Aqui, ó. Então, aqui diz assim: você não deve ser empurrado. A visão. Ah, aqui é te puxa. Ah, tá. Ah, é, Gustavo. Thank you, menino. Gustavo está me salvando hoje, hein? Destroços. É, exatamente. Olha. Acho que você pode dar o meu lugar. Então, é isso mesmo. Valeu, Gustavo. Você não tem que ser empurrado. A visão puxa você. Eu achei que você estava falando aqui. Thank you so much again. Martin Luther King Jr. vai dizer que everybody can be great because everybody can serve. Todo mundo. Quem é todo mundo? É indefinido, né? Todo mundo pode ser grande, porque todo mundo pode servir. Ou seja, para ele, o que torna alguém grande é o servir. E, finalmente, alguém contemporâneo do Martin Luther King, que era o Malcolm X, um cristão, um muçulmano, ambos estavam pelo no movimento pelos direitos civis nos Estados Unidos, mas, ao contrário do que a gente pensa, a polarização não era só entre brancos e negros, também era entre negros e negros. Armamentista, separatista, muçulmano, cristão, pacifista e integracionista. Olha a diferença. E aí, Malcolm X vai dizer: "A man who stands for nothing." Eu gosto muito das frases dele também, sabe? Tem muito impacto. "Will fall for anything." O que seria isso? Um homem que não se posiciona por nada, ou literalmente seria assim, um homem que se posiciona por coisa alguma, por nada,
certamente será atraído por qualquer coisa, né? Vai cair em qualquer coisa. Ele se deixará ser abatido. Certo? Então, olha só: nothing, anything, everybody, anything, anything, others, something. Todos são pronomes indefinidos. Oh, ok, Luiz Gustavo. Good. Em comic strips, olha a fala aqui do comic strips do Garfield, né? E aí, o que que nós temos aqui? Vamos lá. My new cell phone has voicemail, a calendar, an alarm clock, a camera, a tape calculator, a GPS system, and it plays MP3 music files. Então tem tudo isso, o celular dele tem tudo isso, né? Que vocês vão entender porque isso é muito, tem muito neologismo aqui e muito grupo nominal, hein? E aí ele fica olhando pro celular, como a gente aqui no Nordeste, né? Abestado. E aí ele diz assim: It does everything but rain. Faz tudo, menos tocar. Então, esse everything aqui seria um pronome definido. O que é esse tudo, né? Menos tocar. E aí, Garfield diz assim: Ok, that would require friends. Isso vai pedir amigos. De repente, o telefone toca. Wow, I don't believe it. My cell phone's ringing. Não, nem acredito. Meu celular está tocando. Hello? E aí, para quem é a ligação? Yo, mom, what's up? Ok. E essa tirinha do Hey Girl, horrible, né? Agarro, horrível. E aí ele diz assim: I heard that the Earl in the castle we are about to raid has a stunning daughter. E aí o outro vai dizer: Everyone heard. Ou seja, eu vi que o conde do castelo que estamos prestes a invadir tem uma filha estonteante, stunning. How very beautiful. E aí, olha como é que os carinhas já estão, ó, vão invadir o castelo, mas já estão se preparando. Todo mundo ouviu. Everyone heard. Então, esses aqui são os benditos indefinidos. Demonstrativos são esses quatro: this, that, these, those. A gente só tem mais 7 minutinhos. Eu não quero correr, mas eu acredito que muitos de vocês já conhecem, né? This, that, these, those são os quatro demonstrativos na língua inglesa que equivalem a vários na língua portuguesa. Gente, ó, this, este, essa, isto. That, esse, essa, isso, aquele, aquela, aquilo, é o contexto que vai determinar. These é o plural. Estes, estas, isto. Então, veja, this, este, esta, isto. These, estes, estas, isto. Porque vocês sabem que isto tanto é usado no singular quanto no plural, né? Isto é e isto são, depende do que vem depois. E those, esses, essas, isso, aqueles, aquelas, aquilo. E aí vamos ter os exemplos. Ó, ele está apontando para a maçã e está bem pertinho. Então, você vai dizer, this apple, esta maçã. Então, this é usado no singular para coisas que estão perto, near. Aqui ele vai dizer, that orange, aquela laranja. Ainda singular, porém, ele está longe. Aquela laranja. Aqui você já tem estas maçãs. These apples, plural, perto. Those oranges, aquelas laranjas, plural, distante. Ok? E os possessivos, hein? My, your, his, her, it's, our, your, their. Eu coloquei exemplos, na maior parte deles, que dizem respeito à minha família, tá? Então, ficou assim, ó. My sister is a teacher and my mom is retired. Isso é verdade. Minha irmã é professora de inglês também, gente. E minha mãe é aposentada. Ó, tá vendo? Quem é aqui a ideia de posse que se refere a mim? Eu. You. Vamos supor que eu esteja falando com Sarah. E eu digo assim: Sarah, I understand that your success on the job depends mostly on you. O que eu estou dizendo a Sara? Sara, eu penso, né, é o meu entendimento que o seu sucesso no emprego depende basicamente de você. Então, your aqui
quando eu estou falando com você. Você. Qual é o seu nome? What is your name? Carlos has a brother. Carlos tem um irmão. His name is Felipe. His. Seu. Mas é seu, dele. Carlos tem um irmão. O nome dele, do irmão de Carlos, é Felipe. Sarah has a sister. Lá vem Sarah de novo. Sarah tem uma irmã. O nome dela, her name, da irmã é Susana. Jason wrote a new book. Jason, vamos supor, é um autor, né? Escreve livros. E ele escreveu um novo livro. Its title is just me. Inventei, tá, gente? Então, seu título, it's. Refere-se ao livro. Título do livro é apenas ou simplesmente eu. Agora, esse aqui é verdade. My sister, my mom and I have 12 cats. Minha mãe, minha irmã, minha mãe e eu temos 12 gatos. Our pets are really special. Nossos pets. Nossos de quem? Da minha irmã, da minha mãe e minha. E meu, tá? Meus pets, mais de estimação, são realmente especiais. Observem que você tem lá em cima your singular, o seu, mas você também tem your para you plural. Então, eu digo assim, ó, vai em frente, você e sua irmã devem perseguir seus sonhos. You and your sister should pursue your dreams. Esse your aqui é de quem? Seus sonhos. Seus de quem? Seu e de sua irmã. Vocês têm sonhos, então persigam seus sonhos. E por fim, eu tenho Daniel e Joe. Daniel e Joe estão estudando árduo. Para quê? Para o exame de matemática na próxima semana. Mas é o exame deles, a prova deles. Deles quem? Daniel e Joe. Ok? Então, basta a gente dar uma olhadinha. Eu destaquei em negrito quem são as pessoas, ou a pessoa, e a quem, então, você tem, aqui seria, de quem seria, qual seria a relação com o possessivo. Bom, eu vou deixar para vocês essa mensagem que diz assim, ó. There is no substitute for hard work. Do grande inventor americano, né, conhecido principalmente pela invenção da lâmpada incandescente, Thomas Edison, e ele diz que não há, gente, não há substituto para trabalho árduo. Tá? E eu vou sair daqui, mas antes eu quero saber se vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida, se vocês têm alguma coisa a dizer, alguma sugestão. Pessoal, eu não sou, né, professora de cursinho, nunca fui. Eu às vezes sou muito meticulosa e eu estou tentando lutar contra isso, porque eu sei que vocês precisam ganhar tempo. Mas às vezes eu acho que quando você tem consistência em algo, você tem mais do que uma dica, você tem um conhecimento. Então, assim, muito obrigada por participarem da live. A gente vai estar aqui na quinta de novo. Daqui a pouco eu vou estar colocando para vocês a lista de exercícios, tá bom? Basicamente são manchetes curtinhas, mas são muitas, gente. São muitas. Até aquele exercício chatinho que você, por exemplo, se tiver assim uns 50, vai fazendo 5 por dia, que não, um pouquinho mais, gente, faz uns 8 por dia, e no dia da nossa live você vai ter completado. Mas eu espero que não, eu acho que quando você sentar e se empolgar, começar a ver que está realmente assim, compreendendo, acho que vai ser show de bola, vocês vão me apresentar bons resultados. Bom, então, just like I said on the previous slide, mwah. Kisses for you guys. Bom final de semana, né? E a gente se vê quinta-feira, tá bom?